Tá o bichão mesmo, hein? Olha a minha cara, mano. Foi uma bala, seu negrito. Toca meu peru. Olha lá, uma balinha. Eu tô muito aqui, irmão. Tá conseguindo logar ou vaca? Vai ter que incluir, tá? Não, tô instalando. Se não funcionar, já era. Meu Vai, ô sobrinho não pega negrito, mais. já tá bom. Foda esse barulho da sua cara, mano. Eu não ligo pra você.